dias. Senhor Duncan Walpole, da Inglaterra, deseja ver o governador. Acredito que ele me espera. Sim, senhor Walpole. Entre, por favor. ¿Ese es el hombre? ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días. No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad. No me fío de ellos. Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos, franceses e ingleses. Valiente, un hombre rudo. Le suponía un aspecto más respetable. Llévame a la mar. Sé indulgente con él. Bom dia, senhor. Estaria eu correto em afirmar que tu és Duncan Walpole? Sou eu, de fato. Bem como pensei. Woods Rogers. Prazer. O mesmo. Devo dizer, minha mulher tem um péssimo olhar descritivo. Como? Minha mulher. Tu a conheceste há alguns anos no baile de máscaras de Percy. Sim. Ela o descreveu como diabolicamente belo. Obviamente, uma mentira para me enciumar. Julian! O nosso convidado de honra chegou. Sr. Duncan Walpole. Julian Ducasse. Espero que sua conversão para nossa ordem seja honesta. Não tenho amor por assassinos, menos ainda por mentirosos. Eu não vim para desapontá-los. Gosta de esportes, Duncan? O velho ainda não está pronto para nos receber. Estás com o meu melhor par de pistolas, Duncan. Tenha cuidado com elas. Mesmo que eu tivesse 8, trataria cada um como filho. Tente alguns tiros se quiseres. Experimenta a sensação. Já lutei ao lado de um homem que carregava 9 consigo. Eram explosivas em batalhas, mas o impediam de nadar. Infelizmente. Certo. Anseio pelo dia em que uma arma de fogo carregará 4 balas, em vez do oposto. Tem um amigo na Inglaterra que acho que gostaria de conhecer. James Buckler. Está trabalhando em algo extraordinário. Magnífico! Aqui vai um simples desafio. Tenta acertar todos os alvos antes que a ampulheta se esvazie. Lembra-te, acerte os alvos dentro do tempo permitido. Duncan, e suas lâminas de punho? Eu nunca vi um assassino tão mal equipado. Danificadas, infelizmente, além de consertos. Podes escolher. Onde encontrou tantas dessas? Eu não as encontrei. Eu as tomei. São todas souvenirs. Tu
duas lâminas, como é o costume, oui? Costume, sim. Duncan, tu poderias nos ceder uma demonstração de tuas técnicas? Bem, eu... Tu deves. Elaboramos um local de treinamento antecipando tua chegada. Seria uma pena partir daqui sem vê-lo em ação. Sim, é claro. Se houver um templo, eu teria o prazer em... mostrar o que eu sei. Aqui, veja. Situações ideais para tuas habilidades. Quando quiser. A lâmina na multidão é sempre a mais simples. Nada grandioso. Apenas limpo e rápido. Mostre-nos outra técnica. Um tanto engenhoso o uso de feno como cobertura, não acha? Deus, esse é o espírito. Sigilo. A vantagem da surpresa não deve ser subestimada, não é isso? Especialmente em um ponto cego como uma esquina. Por Deus, eis um truque bem esperto. Os assassinatos aéreos possuem uma beleza poética, apesar de indiscretos. Poderias nos mostrar? Magnífico! É possível também realizar um golpe mortal em alta velocidade? Mon Dieu, mas que golpe poderoso! Fascinante! Os assassinos se treinaram bem, Duncan. Escolhesse a hora perfeita para deixá-los. Bastante arriscado, imagino. Trair os assassinos nunca é bom para a saúde. Bem, beber também não, mas sou atraído para os seus perigos o tempo todo. E o que fazes aqui, senhor? És um associado do governador ou alguém que espera conhecê-lo justo como eu? Armas, espadas, canhões, explosivos... Qualquer coisa capaz de matar, fico feliz em fornecer. Um tipo de contrabandista. E como tem passado vossa esposa, Capitão Rogers? Ela está aqui... aqui em Havana? Acredito que esteja bem, mas não saberia dizer. Estive em Madagascar pelos últimos 14 meses caçando piratas. Foi um pouco trabalhoso desalojar os criminosos de lá, mas conseguimos. No futuro, espero utilizar a mesma tática nas Índias Ocidentais. E como lidou com... o tipo deles? Muito simples. A maioria dos piratas são tão ignorantes quanto os macacos. Apenas ofereci a eles uma escolha. Receberem o perdão real e retornarem pobres, mas livres à Inglaterra. Ou morte pela forca. Ah. Imagino que Nassau seja o teu próximo alvo. Deveras astuto, Duncan, de fato. Que tenha sorte com isso. Grão-mestre Torres? Sr. Duncan Walpole chegou. Sim. Tu eras esperado uma semana atrás. Minhas desculpas, governador. Meu navio foi atacado por piratas e naufragou. Cheguei apenas ontem. Que infortúnio. Desculpe minha cautela, mas conseguistes recuperar destes piratas os itens que me prometestes? Ah, sim, senhor. Consegui. Incrível. Os assassinos têm mais recurso do que imaginei, mas não o suficiente para nos deter. Foi um prazer finalmente conhecê-lo, Duncan. Tu és mais que bem-vindo. Venham, senhores. Temos muito o que discutir. Finalmente reunidos e tão grande companhia continental. Inglaterra, França, Espanha, cidadãos de tristes e corruptos impérios.
Mas vós sois templário agora. Os verdadeiros e sigilosos legisladores do mundo. Por favor, mostrei suas mãos. Observe e lembre-se de nosso propósito. Guiar todas as almas perdidas até a estrada silenciosa. Guiar todo desejo impróprio até que os corações inflamados esfriem. Guiar as mentes indóceis para o pensamento sóbrio e seguro. Pela luz do Pai do conhecimento, que nosso trabalho comece agora. Décadas atrás, o Conselho confiou a mim a tarefa de encontrar nas Índias Ocidentais o local esquecido de nossos precursores, chamado de Observatório. Veja. Observem essas imagens e guardem-nas na memória. Elas contam uma velha e importante história. Por duas décadas estive em busca deste tal observatório. Um local que dizem ter uma ferramenta de grande utilidade e poder. Ele guarda uma espécie de esfera armilar. Um dispositivo que nos daria o poder de localizar e monitorar cada homem e mulher na Terra, estejam onde for. Apenas imagine o que significaria ter tamanho poder. Com este dispositivo, não haveria segredo entre homens. Sem mais mentiras ou truques. Apenas a pura justiça. Esta é a promessa do observatório. E precisamos tomá-lo para nós. E sabemos da sua localização? Em breve, em nossa custódia está um homem que sabe. É chamado Roberts, que já foi conhecido como um sábio. Já faz 45 anos desde que alguém viu um verdadeiro sábio. Tem certeza de que ele é autêntico? Estamos confiantes que sim. Os assassinos virão atrás dele. De fato, virão. Mas, graças a Duncan e a informação que nos deu, os assassinos não serão problemas por muito tempo. Tudo será esclarecido amanhã, senhores, quando encontrarem o sábio. Até lá, vamos beber. Vamos encontrar o observatório juntos. Pois com seu poder, os reis cairão, o clero se acovardará e o coração e a mente do mundo serão nossos. Durma bem, Duncan. Amanhã aportará a frota com o tesouro e sua recompensa. Após isso, discutiremos futuros planos. Espero ansiosamente. Excelente! Encontre-me nas docas amanhã, primeira coisa pela manhã. Governor Torres, request your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning,